Eu tenho muito a agradecer mesmo a cada um. Porque eles não vieram aqui por si próprio. Isso foi o romance de Deus. E foi assim que uma grande ação social teve início para somar na vida do Marcelo e seus três filhos em Alto Jequitibá. A Polícia Militar de Alto Jequitibá foi acionada para atender uma ocorrência aqui no bairro Luanda, que envolvia a família do senhor Marcelo. Quando os militares estiveram aqui e deram solução para o caso, eles tiveram a oportunidade de conversar com a menina, né, a menina Ângela, que acabou relatando para o cabo Rodrigo Luiz que gostaria muito de tomar um banho quente, já que a casa deles não tinha, a casa da família não tinha chuveiro, né, que pudesse proporcionar a eles, né? Telhado muito baixinho, praticamente faltava tudo, hein, Marcelo? E aí teve um momento da conversa que ela falou que tinha vontade de tomar um banho quente, porque ela tomava banho da bacia com água gelada e isso mexeu com a gente, sabe? E aí durante a conversa ela relatou esse fato. E aí no dia seguinte a gente, preocupado com a situação deles e tal, juntou eu, meu outro companheiro de equipe, o Ubni, e fomos atrás para poder tentar ajeitar pelo menos os cômodozinhos que o Marcelo estava preparando ali atrás. E isso se transformou numa grande mobilização. Corrente do bem formada. A ação social reuniu Polícia Militar de Minas Gerais através do Grupamento de Alto Jequitibá e Parceiros do Bem, promovendo uma ação social que resultou na construção da casa para a família de Marcelo e seus três filhos. Um lindo gesto. Fizemos contato com o empresário da cidade, do ramo de material de construção, e a intenção era a gente comprar um preço mais justo, mais barato, para poder ajudar eles. Através do Rodrigo, né? Chegou, me ligou, precisando falar comigo. Aí eu atendi, estava até lá embaixo na minha fábrica, atendi ele. Chegou para conversar sobre um chuveiro que o pessoal da Luanda estava precisando, umas criancinhas lá querendo tomar um banho de água quente. Aí me mobilizei daquilo, falei assim, eu vou arrumar o chuveiro. Aí pensando direitinho, conversando com ele mesmo, falei, mas vamos ver o banheiro, vamos tentar ver se a gente já ajeita o banheiro. Aí eu cheguei aqui na minha empresa, pedi meu gerente, o Henrique, para ir lá, para dar uma olhada no local, ver como é que é. Então o Henrique veio, trouxe as fotos, ficou muito mobilizado também pela situação. Eu falei, não, vamos juntar a força-tarefa. E eu vou dar o material para fazer a casa toda. Em contato com o pessoal da prefeitura, através do secretário de obras, o Divino. E o Divino acabou disponibilizando mão de obra para poder derrubar a casa, né, Marcelo? Derrubou a casa e começou a casinha dele do zero. E assim foi feito. Reconstruiu o quarto do Marcelo, o quarto das crianças, refez um banheirinho, fez uma cozinha direitinho e deu um pouco de dignidade para ele, sabe? Que a vida é boa. Instante, minha vida se fez mais bonita quando você chegou. Lá onde as estrelas dormem, a gente tem sorte de encontrar amor. Eu só vim pra dizer que a vida é boa com você. A gente é meio devagar. Que a vida é boa com você. Eu tenho muito a agradecer mesmo a cada um. Porque eles não vieram aqui por si próprio. Isso foi o romance de Deus. Que a pessoa possa olhar o Ministério Militar de outra maneira, de outro olhar. Olha, mas eles não estão para. Eles estão para defender, não para. Minha vida, a palavra me edifica. Quando você chegou.